Hoje nós celebramos o mistério da chegada do próprio Deus em nosso meio. Ele entra na nossa história e nos chama para participar da história de salvação. Acolhamos com alegria a sua presença em nossa vida. Vamos juntos, para bem começar o programa, meditar este salmo. Hoje nasceu para nós o Salvador, que é Cristo o Senhor. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei o seu santo nome. Dia após dia, anunciai sua salvação. Manifestai a sua glória entre as nações e entre os povos do universo seus prodígios. O céu se rejubile e exulte a terra. Aplauda o mar com o que vive em suas águas. Os campos com seus frutos rejubilem e exultem as florestas e as matas. Na presença do Senhor, pois Ele vem, porque vem para julgar a terra inteira. Governará o mundo todo com justiça e os povos julgará com lealdade. E neste programa especial de Natal, nós temos a alegria de receber o nosso arcebispo metropolitano, Dom Juarez Marques. Muito obrigada pela sua presença. Eu aqui agradeço, Ana Paula. Agradeço também a você por estarmos juntos e por essa oportunidade que nós temos de falar sobre o Natal do Senhor. Esse tempo que, mais do que um tempo, é um evento, um grande acontecimento que anuncia para nós uma pessoa que é a pessoa de nosso Salvador, Jesus Cristo. Dom Juarez, por que que o Natal do Senhor é celebrado no dia 25 de dezembro? Ah, esta é uma boa pergunta. Que dia foi que Jesus nasceu? Foi de fato no dia 25 de dezembro? Olha, nós precisamos voltar na história e ver que são 2000 anos de história. O calendário mudou muitas vezes daquela época para cá. Mas o fato é que ele nasceu neste período, seguramente, de acordo com a cronologia, de acordo com os historiadores. Jesus nasceu neste período. O fato de celebrarmos no dia 25, aqui é um fato muito significativo, que nos informa, mas também nos questiona. Nos questiona pelo seguinte: esta data já era celebrada pelos povos pagãos não cristãos como a data do Deus Sole Invictus, ou seja, era a festa do Deus Sol para os pagãos. E o que é interessante é que os cristãos naquela época tiveram a capacidade de cristianizar uma festa que era pagã. E o questionamento vem a nós hoje. Hoje nós temos a capacidade ou a incapacidade de paganizar as festas que são cristãs. Era uma festa pagã, 25 de dezembro se tornou uma festa cristã, porque Cristo é nossa luz. Cristo é que é o sol invencível, Ele é a luz que brilha na escuridão, Ele é a luz que vem para iluminar os nossos corações, nosso Salvador Jesus Cristo. É uma razão, digamos assim, histórica, e que os primeiros cristãos tiveram a capacidade de cristianizar, de dar um novo sentido àquela fé. Se você olha em Roma, tem um baldaquino no qual existe em cima uma imagem do sol, e acima do sol está a cruz. Antes era somente a imagem do sol. Os cristãos colocaram a cruz em cima para dizer que agora Cristo, aquele que veio e que aqui viveu, sofreu a paixão e morreu na cruz pelos nossos pecados para nos salvar, Ele é que é o nosso sol, Ele é que brilha como a luz para nós. Essa é a razão de celebrarmos o Natal no dia 25 de dezembro. Dom Juarez, e como entender o cenário do nascimento de Jesus Cristo na simplicidade do presépio, levando em consideração a nossa realidade? Chegada à plenitude dos tempos, Deus enviou o seu Filho, nascido de uma mulher. Ele veio sujeito à lei para libertar da escravidão da lei, nos trazer a liberdade. São Paulo, na carta aos Gálatas, diz isso para nós. Deus do alto céus assumiu a humanidade, a nossa humanidade. Sendo Deus, se fez pessoa humana. Sendo pessoa humana, se fez pessoa humana humilde. Tal forma que foi acolhido na manjedoura entre os animais, porque, segundo o Evangelho de Lucas, não havia lugar para eles na hospedaria.
Então, esta simplicidade do Natal, que é representada para nós no presépio, e o presépio, como disse o Papa Francisco, ele é um sinal admirável. Sinal admirável deste grande acontecimento, na simplicidade do presépio, a realidade da encarnação do Filho de Deus. Tem um sentido muito forte. Deus veio até a nossa humanidade e se fez humano. Na palha de nossa vida, Deus se declina. Ele se declina na palha de nossa vida. Pode ver no presépio, o menino Jesus é colocado sobre a palha. É na palha de nossa vida que ele se sente apoiado, não para se igualar a nós, mas para nos elevar à dignidade de sermos divinos. Este é o sentido profundo. Aqui nós encontramos também, e isso é representado no presépio. Eu estou falando isso do presépio porque exatamente este ano nós celebramos 800 anos que São Francisco de Assis criou o presépio. E nós encontramos aqui a presença dos animais que olham com admiração. E muitas vezes os humanos não temos essa capacidade de olhar com admiração, mas é um forte convite para a nossa conversão, para que acolhamos em nossa humanidade pecadora, mas aquele que vem para nos redimir do pecado, que vem para nos trazer a salvação. Que sejamos capazes de converter o nosso coração a Cristo Jesus, voltando para Ele o nosso olhar, dedicando a Ele a nossa vida, seguindo a Ele, deixando-nos iluminar por Ele, que é a luz do mundo. Então, se os animais admiram, muito mais ainda nós devemos admirar o Filho de Deus. Mas admirar e, para além do admirar, o imitar. É preciso olhar para Cristo com olhar também e o desejo de imitação. Imitar é escutar e seguir, tornar-se seu discípulo, sua discípula, vivendo conforme Ele nos ensinou a viver, acolhendo a Sua palavra, acolhendo os Seus mandamentos. Esse é o grande sentido da nossa vida cristã e a nossa grande vocação, o seguimento à pessoa de Cristo Jesus. Dom Juarez, Natal é a festa da luz. Você acabou de falar que Jesus é a luz do mundo. E como nós devemos ser sinal dessa luz que é Cristo na vida dos nossos irmãos e irmãs? Precisamos deixar-nos iluminar por aquele que é a luz. João Batista nos dá um testemunho muito belo. Eu vim para dar testemunho da luz. Jesus é a luz que brilha nas trevas, realizando aquela profecia do profeta Isaías. No meio da escuridão surgiu uma grande luz. Ao povo que andava nas trevas, brilhou uma grande luz. Deixemos-nos iluminar por essa luz, porque essa luz vem para nós de uma forma gratuita. O nascimento de Jesus, ele expressa um gesto de gratuidade da parte de Deus. É graça, é dom de Deus. Agora, todo dom precisa ser acolhido. Esta é uma decisão do coração. Esta é uma questão de adesão. Nós somos livres. Deus nos criou com a capacidade de ser livres e Ele respeita a nossa liberdade. Porém, o que Ele espera de nós é que sejamos capazes de livremente acolher aquele dom que livremente da parte de Deus Ele nos propõe. Mas Ele não nos obriga. E aqui entra um forte convite para que possamos acolher esta luz, deixar-nos iluminar por ela. Porque se a luz ela encontra um obstáculo, ela não transpõe aquele obstáculo. E somente a pessoa humana pode fazer isso porque é livre. Por que que nós vivemos em um mundo em que há tantos sinais de trevas, de guerras, de fome, desigualdade social e morte? Porque não nos deixamos iluminar pela luz de Cristo. E para isso é preciso duas atitudes. A primeira delas é a escuta. E para escutar é preciso silenciar. É preciso escutar aquele que é a palavra. Esta palavra é também luz, como diz bem São João no primeiro capítulo do seu Evangelho. Ele é a palavra que nos ilumina. Essa palavra é luz. É preciso nos deixar iluminar por ela. Mas também é preciso nos deixar iluminar
e é preciso escutar aquela que é a voz da palavra, que é a igreja. E aqui entra a dimensão missionária, a dimensão apostólica do agir da igreja, que é anunciar a luz de Cristo, que é ser testemunha dessa luz, assim como João Batista. Isso requer de nós uma atenção de silêncio e de escuta àquela que é a voz da palavra. É escutar a palavra que é Cristo. A palavra não é nossa. Nós não somos a palavra. A palavra é Cristo Jesus. Mas nós somos é a voz da palavra. Ou seja, fazendo aqui um pouco essa comparação entre a palavra e a luz, nós somos iluminados pela luz, assim como somos a voz da palavra. Portanto, deixemos iluminar pela palavra, pela luz, escutando a palavra e a voz da palavra, e assim nós vamos ver que nós vamos preparar bem para celebrar o Natal do Senhor. Ele vem constantemente ao nosso encontro. Nós é que precisamos acolhê-lo, que sejamos acolhedores como Maria, como aquela manjedoura que acolheu o Filho de Deus. Ele encontra assim abrigo nos corações. O canto que diz sobre o Sagrado Coração de Jesus: procuro abrigo nos corações, de porta em porta desejo entrar. Ele bate constantemente à nossa porta em tantos gestos. Pare, silencie, escute, você vai perceber esta luz e com certeza será iluminado e agraciado por ela. Dom Juarez, Deus inicia o projeto de salvação da humanidade por meio da família, do contexto familiar. Portanto, o Natal também é a festa da família. E como nós devemos vivenciar este tempo junto com a nossa família, com a nossa comunidade de fé? Família é dom de Deus. Deus se faz família. Deus se fez família. Deus, quando quis criar o gênero humano, criou como família. Homem e mulher com a capacidade de amar, de gerar, de criar, de cuidar. Família. E aqui eu digo, há tantas famílias, todas as famílias são dons de Deus. O Papa Francisco disse assim: nenhuma família é perfeita, todas têm os seus defeitos, mas todas elas são dons de Deus e são lugares da presença de Deus. O melhor chão onde nós podemos pisar é o chão da família. Deus, quando quis salvar a humanidade e decidiu na plenitude dos tempos, Ele enviou o Seu Filho, que se encarnou no seio de uma família, como a mãe que foi preparada para acolher como Santíssima e Puríssima, e que o acolheu primeiramente no seu espírito e depois no seu útero. E ela gerou, gestou e deu, cuidou desse menino, como também o seu pai. Então, esta é a família. Família é lugar de acolhida da vida. Família é lugar de cuidado para com a vida. Então, ela é um dom de Deus. Se o próprio Filho de Deus se encarnou no seio de uma família, ou seja, o próprio Deus se fez família, é porque a família é dom. É porque família é graça. Família para ser acolhida e cuidada por nós. Nós vivemos, infelizmente, um tempo em que se relativiza muito a família, se relativizam os valores familiares. Mas, no fundo, todos, inclusive foi feita uma pesquisa recentemente por ocasião da Jornada Mundial da Juventude, e foi visto que todos os jovens têm o sonho de uma família, porque reconhece a família como o lugar do amor. É o lugar onde nós experimentamos as melhores e mais belas experiências da vida. E também as mais difíceis experiências da vida nós enfrentamos e superamos em família. Família é dom de Deus. Vamos, portanto, amar as nossas famílias. Vamos acolher as nossas famílias como este dom. Mesmo que elas sejam defeituosas, tenham os seus defeitos. Ela é sempre graça, ela é sempre dom e é espaço de cuidado de uns para com os outros. Dom Juarez, nós agradecemos a sua participação aqui no nosso programa especial de Natal, de já Feliz Natal para o Senhor, que o Senhor possa viver de fato um santo e abençoado Natal. Eu aqui agradeço por essa oportunidade de falar com você, Ana Paula, de falar com você, querido irmão e querida irmã, amado e amada de Deus. Quero desejar também a você que esse Natal, sua casa seja, Belém seja a sua casa,
sua casa seja a manjedoura que acolhe o Filho de Deus. Tem um tema muito bonito, que é da campanha de evangelização esse ano, que diz: em Belém, casa do pão, Deus nos fez irmãos. Que possamos abrir o coração para acolher o menino Jesus, mas para acolher aquele Jesus que vem no dia a dia, na pessoa do irmão que sofre, aquele que vem ao nosso encontro, ou aquele que espera por nós, para que a gente possa ir ao seu encontro, levando o abraço, a saudação, o abraço de Deus, que é de luz, que é de paz, que é de salvação. Desejo a você um santo e um feliz Natal. Que o menino Jesus seja luz para a nossa vida e para o nosso caminhar. Cristo. Agir e sonhar, e sempre em frente, vida é paixão. Nosso guia é o coração. Escolha a paz, dê mais carinho. Com amor, nada está sozinho. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. No meio do povo, oh, oh. A palavra de Deus nos diz que Jesus nasceu em meio à simplicidade de uma manjedoura, uma espécie de lugar para colocar o alimento dos animais. A partir deste cenário, nós podemos refletir sobre onde nós queremos que Jesus venha a nascer. O nosso coração é a principal manjedoura para o Salvador. Nesta celebração do Natal, comemoramos o Verbo que se fez carne, o nascimento de Jesus. Por conta disso, no nosso Bons Conselhos, nós vamos falar sobre a manjedoura do coração, como preparar a nossa mente e o nosso espírito para acolher o Salvador com o Padre Amadeu Matias. Padre, muito obrigada pela disponibilidade em estar falando sobre essa temática conosco. Olhe, para mim é uma satisfação. Falar de Nosso Senhor é sempre uma alegria. Padre, como transformar o nosso coração em uma manjedoura digna de receber Jesus Cristo? Esta imagem da manjedoura é muito significativa, porque é para alimentar, não é? Alimentar os animais e, no nosso caso, alimentar o ser humano. Então, preparar o coração como uma manjedoura é reconhecer que dentro de nós há uma necessidade desta presença de Deus que faz a gente encontrar-se consigo mesmo, mas depois, uma vez que a gente se alimenta de Nosso Senhor, a gente também se torna alimento para os irmãos e as irmãs. Penso que esse movimento é assim muito importante. A gente reconhecer que nós somos precisados deste alimento que vem do céu, e esse alimento é uma pessoa, e então requer de nós um relacionamento, uma comunhão, um afeto. E nós queremos então viver esta comunhão com Jesus. Então, preparar-se para o nascimento de Nosso Senhor deve ser para todos nós uma alegria, porque aí a presença de Jesus nos faz viver. E como trabalhar a mente e o espírito em conjunto para receber
o Senhor Jesus. Veja, como é importante compreendermos que nós somos um ser todo inteiro. São Paulo, até nas liturgias aqui do tempo de Advento, fala do corpo, espírito e alma. Então, de nós compreendermos que a nossa vida interior, ela requer de nós uma percepção de que nós somos atingidos, somos afetados e nós somos convidados a dar uma resposta. Gostaria de destacar justamente isso, a importância da gente estar abertos a esta presença de Nosso Senhor como uma proposta, como uma atração, como um amigo que requer de nós um relacionamento, um encontro, uma comunhão. Então, nesse sentido, é estar abertos. Nesse sentido, é perceber que a presença de Nosso Senhor nos humaniza, nos torna, nos ilumina a nossa mente, faz com que a nossa vida interior não padeça solidão, faz com que a gente, então, compreenda a beleza da nossa existência e de nós fazermos a nossa vida em comunhão uns com os outros. Como isto, então, é importante, de nós entendermos que a gente precisa pensar, que a gente precisa amar e que a presença de Jesus é um apelo à verdade e ao bem. Ele é para nós a palavra, esta palavra que se encarna é a nossa verdade, mas é também o nosso bem, nos chama a amar, nos chama a viver em comunhão. Então, preparemos a nossa vida interior, mente e espírito e o corpo, como a gente prepara a casa e a gente prepara os ambientes, que a gente prepare a nossa vida para que o Senhor possa entrar e permanecer conosco. E como nós devemos praticar esse acolhimento ao longo do ano, não apenas nesse período do Natal? A beleza da presença de Jesus na nossa vida é que Ele nos chama a segui-Lo. E a segui-Lo num caminho, Ele é o caminho. Então é muito importante compreender que uma festa de Natal, ela traz consigo o reavivamento, ela nos acorda, ela faz a gente celebrar, para que justamente durante todo o ano, a gente como que, tendo esta fonte de conserva da presença do Senhor, a gente vai então vivendo com Ele ao longo do ano. Que esta atitude nossa de crescimento espiritual esteja sempre presente na nossa vida e que nós então reconheçamos que é verdade, a vida se dá na rotina, mas nós precisamos de festa e a festa do Natal provoque em nós esta alegria de sermos caminheiros com Jesus todos os dias de nossa vida. Padre, o senhor pode ficar à vontade para desejar um Feliz Natal para aqueles que nos acompanham agora aqui no programa Em Tuas Mãos. Olha, nós ficamos muito agradecidos por estar com você neste momento. Quero dizer a você que nós preparamos bem a nossa vida para acolher Jesus, participando de nossas comunidades, fazendo uma boa confissão, no sentido de perceber situações que poderiam ser melhores na nossa vida, por isso a importância de pedir perdão, mas também a alegria de estar em família, de demonstrar afeto, demonstrar a ternura, que a nossa humanidade neste tempo de Natal ela seja cada vez mais, então, cultivada, porque é isso que se dá. Deus se humaniza para que o humano se divinize, mas o divino se humaniza para que nós, na humanidade, vivamos a nossa vida com Deus. Desejo a você, a sua família, um Feliz Natal. Padre, gostaria, então, de agradecer a sua participação aqui no programa Em Tuas Mãos, falando, né, sobre essa temática que é tão importante para a nossa vida enquanto cristãos, que é a vinda do Senhor. Pois eu fico também contente de estar aqui com vocês. Desejo a você e a sua equipe sempre essa presteza de bem servir
a nossa arquidiocese com esta comunicação para a verdade e a paz. Bem mais perto já se pode ver a esperança chegando, sem as honras de um rei, sem carro. Sem o brilho do ouro, a ele a honra e a glória, toda a realeza, Cristo Salvador chegando está. Todo dia é de festejar, agradecer, agir e sonhar. E sempre em frente, vida é paixão. Nosso guia é o coração. Escolha a paz, dê mais carinho. Com amor, nada está sozinho. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. No meio do povo. Deus para salvar a humanidade começa pelo contexto da família. Celebrar o Natal é também celebrar a família. E hoje, no quadro Minha Família, Minha Base, nós vamos conhecer o testemunho de fé da Amanda e do Rivanildo. Amanda e Rivanildo são casados há 5 anos e sempre foram católicos, pois os pais os incentivavam a participarem das missas e grupos da igreja. E foram participando de alguns desses eventos que eles acabaram se conhecendo em um encontro de jovens chamado Acordar, promovido na época pelas Irmãs dos Pobres de Santa Catarina de Sena. O casal conta com mais detalhes sobre esse começo. As Irmãs dos Pobres de Santa Catarina de Sena sempre fazem encontros de jovens e num desses a gente se encontrou. Por sinal, foi um convite que uma freira de lá, uma religiosa, irmã Rita, está na Itália hoje, ela fez para Amanda participar de um evento lá. Ela tinha ido ao Festival do Senhor. Isso, e convidou a Amanda para ir a esse evento lá no Colégio das Irmãs. E nesse evento eu estava. Então, a gente agradece muito a irmã Rita, porque foi culpa dela a gente ter chegado, a gente chegou. Sendo que a irmã Rita me chamou para esse evento, né? Eu não ia contar não, essa no parte. Intuito de que eu me tornasse freira. Só que aí eu encontrei meu digníssimo lá tocando, né? E aí acabou que a gente começou a conversar, a trocar e-mails. A gente já tinha amigos em comum, então... Foi mais fácil. Foi na época do ex-Orkut. Orkut, né? MSN. Ficou um ano e meio, mais ou menos, naquela fase de se conhecer, na amizade, até que uma hora... não deu mais pra dizer pra ela que eu tava só querendo amizade, não. E assim começamos o namoro em 2011 e foi... Parece pouco tempo, mas é tanta coisa que a gente viu de lá pra cá que o resto é muita história, né? Para eles, o matrimônio é um dos caminhos que os levarão para o céu. Pois, após muita vivência e discernimento, descobriram que essa é a vocação que o Senhor escolheu para viverem. A minha mãe e o meu pai, eles sempre me mandaram para a igreja, né? Sempre fui de grupos da igreja, o Rivanildo também, não muito diferente. E aí, a partir disso, né, se deu o nosso encontro. E aí... sempre a gente estava em formações, antes de namorar a gente trabalhou no encontro de namorados, né?
Então, assim, a gente, graças a Deus, a gente teve uma juventude dentro da igreja, né? E isso facilitou demais as coisas com relação ao discernimento da nossa vocação. Sobretudo depois de ter começado o namoro, né? Que começou aquela coisa de tentar servir juntos, né? Na igreja. A gente já tinha nossas missões separadas, mas depois de ter começado o namoro, a gente tentou ir participar das coisas juntos. Isso fez a gente amadurecer aquilo que a gente queria, que era um dia... Porque, assim, eu acho que é difícil esse pensamento hoje em dia, mas a gente já começou o namoro sabendo o que queria, né? Não ia ser só um test drive, não. A gente tinha tanto a Amanda como eu, a gente já tinha deixado isso claro um pro outro, que o namoro era um passo, tinha um fim, né? Mas o fim seria isso que a gente tem hoje. Eles relatam ainda sobre o testemunho que vivem todos os dias de cumprirem o que foi prometido a Deus no altar quando falaram sim para esse sacramento. O matrimônio é onde eu e o Ivanildo, a gente está ali não para ser feliz, mas para fazer o outro feliz, né? A gente está ali para se gastar como uma vela, né? Uma vela que se gasta, ela cumpriu o papel dela, porque ela iluminou, ela se gastou. A gente quer chegar no céu algum dia, né? Quer ter essa alegria de ser recebido no céu, de viver essa alegria, essa felicidade que foi prometida para a gente, não aqui, né? Mas lá. E um desses caminhos foi a vocação matrimonial, foi o lugar onde ele nasceu, o berço onde ele nasceu. Foi uma família, né? Um pai e uma mãe o receberam ali no seio da família, e a gente já tinha isso em mente. E encontrar uma pessoa como a Amanda, que me fez descobrir que o caminho que eu tinha feito até ali era um caminho preparatório para alguma coisa que ela também queria, fez a gente perceber, sim, o matrimônio significa realmente isso. E juntos a gente vai conseguir dar esse sentido que a gente quer que ele tenha para as nossas vidas, né? Um caminho de chegar até o céu. Mas nesse caminho existem alguns obstáculos, assim como tudo na vida. No início do casamento, o casal passou por uma grande dificuldade quando tentaram aumentar a família. Amanda conta como foi esse processo. Existe uma Amanda antes do Max e uma Amanda depois do Max. Foi o nosso primeiro filho, Maximilian. Eu pensava que eu era católica. Mas depois que eu passei por essa grande dificuldade, que foi perder o meu filho, o Nosso Senhor, ele veio me mostrar que a missão do Max era me converter, realmente. Eu pensava que eu era convertida, eu pensava que tudo que eu fazia já era muito certo, né? Só que aquela tristeza que eu vivi, ela me fez me tornar uma outra pessoa, né? E, assim, eu costumo dizer que o Ivanildo, que Nosso Senhor, né? E que o nosso filho que está lá no céu foram esse suporte para que eu não caísse, para que eu não afundasse. Fiz muitas leituras espirituais e a partir dessas leituras o Senhor foi conversando comigo, foi me transformando, foi me dando aquele consolo. Nossa Senhora, meu Deus do céu, nem se fala. Antes eu não tinha uma relação com Nossa Senhora como eu tenho hoje, né? E isso tudo graças ao meu filho que foi para o céu. A partida dele me proporcionou isso. Então, a missão do Max foi essa, de me converter realmente, de me trazer mais para perto para Deus, né? O sofrimento, ele tem aí dois caminhos, né? Ou a gente se afunda nele, ou a gente faz daquilo algo nobre, né? Algo que nos conecta verdadeiramente com o Nosso Senhor. A gente vai completar na nossa carne o que faltou na paixão dele. Porém, é diante das dificuldades que surgem os aprendizados. E foi através desse momento de turbulência que o casal conseguiu entender o que precisavam fazer para seguir a vontade de Deus. A gente se casou em 2018 e mesmo com toda a vida de caminhada que a gente teve dentro da igreja, a gente ainda casou errado.
porque nós não estávamos no início abertos à vida, aquilo que o Senhor queria mandar para a gente de vida. Então, depois de dois anos de casado, né? Sim. A gente fez quase três. A gente fez uma novena, né, de Santa Giana. Sim. No mês de abril. A gente leu a história dela, fizemos essa novena dela. E depois o complemento disso foi um curso também de para casais, né, que do padre Paulo Ricardo. E aquilo, num dado momento, a gente olhou um para o outro e, poxa, ainda não é o casamento que a gente sonhava, aquilo que a gente sabia que era o que Deus queria para a gente. E depois desse momento, então, tudo ficou... Deu para ver mais Deus presente ali dentro do nosso relacionamento. A gente sempre diz em encontros, né, de casais, que o casamento é sempre a três, né? O marido, a mulher e Deus. E faltava Deus ali ainda, nesse aspecto da vida poder surgir daquela nossa união. E surgiu, né? Foi muito esperado, né? E aí a gente teve essa primeira perda. Então foi bem... Foi aquele sofrimento que veio para mostrar para a gente que a gente precisava estar ainda mais perto de Deus. Eles falam ainda sobre as inseguranças que tiveram ao longo desse período e como superaram. A gente passou pela perda do Maximilian, passou pela segunda perda, terceira perda, aí vem a quarta gestação e eu olho para o Ivanildo e eu digo assim, meu Deus, Ivanildo, será se agora vai? Tem alguns sentimentos que vão aparecendo nesse período, né? Antes da gravidez da Isabela era aquela coisa. Será que isso é pra gente mesmo? Será que Deus quer que a gente tenha? Outro pensamento que surge é, o que foi que nós fizemos de errado? Porque aí, entrando na história da soberba, a gente acha que tudo é culpa nossa. A gente não aceita o que às vezes acontece como uma prova, né? Algo que está ali para deixar você mais forte e aí finalmente você está preparado para receber nas suas mãos o presente que hoje a gente recebeu. Aquela história, talvez a gente nunca saiba o porquê, mas ao longo do processo a gente entendeu o para quê, né? De tudo que a gente sofreu. Amanda conta também sobre um sonho que teve antes mesmo da primeira gestação e que tem um sentido muito forte para a vida do casal. Depois de ter feito uma oração, eu vi uma menina nos meus braços. Mas passou, não estava nem querendo ter filho, eu só comentei com o Rivan, tu acredita que eu vi uma menina nos meus braços? Aí eu disse, foi, amor, será que a gente vai ter uma menina primeiro? Eu não sei. Aí tanto é quando eu engravidei do Max, todo mundo pergunta, ei, o que é que tu acha? Vai ser menino ou menina? Eu digo, eu acho que vai ser menina. Totalmente errado, porque tem aquelas mães, né, que dizem assim, eu acho que vai ser isso, e acerta, né? Tem o palpite certeiro. Eu não, eu pensava que era menina, porque na oração, né? Então, vai ser uma menina, só que não foi, tá? Na quarta gestação, quando... segundo mês, né? Eu descobri em novembro a gravidez, em dezembro, eu acordei de madrugada, e aí me veio um nome na cabeça, Isabela. Aí eu não sabia o sexo, não sabia nada. Eu disse, quem é Isabela? Eu fiquei me perguntando, né? Eu tava dormindo, quem é Isabela? Aí me veio assim algo na mente, procura o significado. Aí eu, Isabela, significado. Aí, qual é o meu espanto quando eu vejo o significado? Consagrada a Deus. Eu digo, agora vai. Essa daqui é nossa, né? Quer dizer, todos os outros foram, né? Mas essa daqui Deus vai permitir ficar com a gente em vida, né? Hoje, Rivanildo e Amanda utilizam as redes sociais para dar esse testemunho de superação, mostrando que são a favor da vida e a favor do sacramento do matrimônio. Duas dessas gravidezes a gente sequer contou para ninguém e ainda assim elas não deram certo. Então, aquela coisa do, não publique, não conte... E achar que, assim, de maneira meio quase que supersticiosa, que é por causa disso que não deu certo, não faz muito sentido, ainda mais se a gente quer dar um testemunho cristão. E é nisso que se resume essa resposta. É um testemunho, porque tudo que acontece na nossa vida, principalmente o que não é bom, precisa ser mostrado para, pelo menos para aqueles que comungam da nossa mesma fé e para quem também não foi apresentado ainda ao Nosso Senhor, que a gente tem no sofrimento uma companhia. A diferença do cristão para outra pessoa não é que a gente deixe de sofrer. Pelo contrário, eu gosto de contar que no dia do nosso casamento,
aconteceu tudo e não podia na igreja, né? Quando eu cheguei lá, tinha uma mulher que tinha batido no poste na frente da igreja. O sacristão disse assim: meu filho, você rezou para esse casamento? Faltou energia. O sacristão disse assim: meu filho, você rezou para esse casamento? Eu disse: rezei. Foi por isso que aconteceu isso tudo. Porque essas coisas acontecem com quem reza. Para mostrar que nós somos diferentes. Por quê? Porque a gente olha para o sofrimento e vê a dificuldade, o obstáculo, como sendo o seguinte: olha, Deus está aqui comigo. E o que quer que aconteça, Ele vai ser o meu amparo no final, né? Então, colocar isso para as pessoas, a gente faz isso também no trabalho. Porque o nosso público, principalmente o meu, é de adolescentes, né? Eu sou professor, dou aula para ensino médio e às vezes é interessante a gente mostrar isso para as pessoas. Olha, não sei quais são os projetos de vida que vocês têm. Tem um desses projetos que aparecem muito timidamente no meio de vocês, que é o da família. Porque a família que vocês talvez tenham um contato em casa não é aquele sonho. Você não tem esse sonho de seguir por esse mesmo caminho. Mas isso aqui que aconteceu na minha vida é a razão do meu viver. Então, não descartem essa possibilidade. Porque, infelizmente, é uma realidade que a gente vê, que já era no nosso tempo, né? Dos jovens, não, família, Deus me livre, casamento, nem pensar. Né? Dar esse testemunho nas redes sociais, eu acho que é isso que o Ivanildo falou, é a gente mostrar como daquele sofrimento a gente pode tirar algo bom, né? Para que as pessoas vejam, a vida dela não é perfeita, né? A vida dela é como a minha, eu também sofro. E aí depois de ter colocado esses testemunhos nas redes sociais, muitas pessoas entraram em contato comigo falando que depois do meu relato, né, da minha história, elas tiveram ainda mais fé e esperaram o milagre delas acontecerem. E aconteceu. Duas vieram falar comigo, né? Duas mulheres falando, né, me agradecendo e falando: nossa, Amanda, teu testemunho me deu ânimo, né? Então, assim, Deus, Ele faz maravilhas na minha vida e faz maravilhas nas de tantas pessoas, e eu acho que o mundo todo deve ficar sabendo disso. E é com essa força de querer vencer as batalhas, de buscar seguir o que Deus nos pede enquanto cristãos, que Ivanildo e Amanda evangelizam o próximo. Fica, Senhor, comigo, preciso da Tua presença para não te ofender. Sabes quão facilmente sou fraco e te abandono. Preciso de Ti para não cair. Fica, Senhor, comigo, se queres que eu te seja fiel. Seja minha aquele abrigo, pois embora minha alma muito pobrezinha deseja ser pra Ti lugar de consolação e adoração, um ninho de amor e quietude. Peço que não mereço, mas Tua presença, Deus, quer ter. Fica assim.
rastejar, agradecer, agir e sonhar. E sempre em frente, vida é paixão. Nosso guia é o coração. Escolha a paz, dê mais carinho. Com amor, nada está sozinho. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, meio norte. No meio do povo. Estamos de volta com o programa Em Tuas Mãos. Confira agora a nossa dica de leitura para este domingo no quadro Dicas da Fé, que é um oferecimento da Livraria Nova Aliança. Venha conhecer as novas instalações da Livraria Nova Aliança, que está com a estrutura renovada para te receber. Aqui você encontra livros, imagens, artigos religiosos, arte sacra, objetos litúrgicos e muito mais. Localizada na Rua Olavo Bilac, 1259, no centro, telefone 3221-6793. E hoje a nossa dica da fé para você é o livro Orações Eucarísticas para a Concelebração, da Edições CNBB. A publicação deste livro foi realizada para facilitar a participação dos concelebrantes quando do seu ministério à mesa eucarística. Os presbíteros mais próximos ao altar devem recebê-lo para que de forma ativa possam participar das partes da oração eucarística que lhes são próprias, previstas em cada uma delas. Os ritos e preces na liturgia devem ser vividos de maneira harmoniosa, como previsto no missal. Depois que o celebrante principal conclui a oração sobre as oferendas, os concelebrantes aproximam-se do altar e se colocam em torno dele, mas de tal forma que não dificultem a realização dos ritos e a visão das cerimônias sagradas por parte dos fiéis, nem impeçam o acesso do diácono ao altar ao exercer a sua função. Que esta obra seja para o enriquecimento de novas celebrações eucarísticas, facilitando a ritualidade da Igreja, que nos põe em profunda unidade com os mistérios de Cristo que nela celebramos. E essa foi a nossa dica de leitura deste domingo para você. Aproveite e já adquira sua obra. E agora nós vamos conhecer a história da Nayana Viana. Ela que é a nossa artista da fé de hoje e nos conta o seu testemunho através da música. A artista Nayana Viana descobriu que tinha o dom do canto aos 8 anos de idade, quando, por incentivo da mãe, entrou para o coral infantil da sua paróquia, os Anjos Celestes, e sem perceber, foi servindo a Deus ao longo dos anos através desse serviço. Nós vamos agora saber mais detalhes sobre essa caminhada de evangelização realizada pela artista Nayana Viana, ela que utiliza o dom do canto para levar a palavra do Senhor. Nayana, muito obrigada pela disponibilidade em estar falando com a gente aqui no programa Em Tuas Mãos sobre esse dom do canto. Eu que agradeço a oportunidade. É um prazer poder sempre falar de Deus, né? E principalmente com o canto, que é o meu instrumento de evangelização. Antes de falarmos sobre o canto, eu gostaria que você me contasse um pouco da sua história, do seu início na caminhada de fé da Igreja Católica. Iniciei a minha vida cristã a partir do momento que fui batizada, no ano de 90. Meus pais me batizaram e desde a infância eles sempre me levaram a participar da Santa Missa, né, aos domingos, sempre nos transmitiram a fé, nos ensinando os mandamentos da lei de Deus, lendo a palavra de Deus, né, sempre tentando conduzir nesse caminho. Nayana, e quando foi que você começou a cantar? Foi na igreja? Eu comecei a cantar, né, no coral da igreja. Era o coral Anjos Celestes, que
era na igreja do Parque Piauí, conduzido pela Lúcia. Era um coral com crianças que cantavam na missa aos domingos pela manhã. Comecei a cantar no coral, fiquei cantando até a adolescência. Nessa época, eu tive a oportunidade de gravar um CD que era a lembrancinha do meu aniversário de 15 anos. Meus pais, né, me proporcionaram essa experiência. Nós gravamos esse CD, os convidados foram presenteados, mas o CD também foi para os amigos da Rádio Verona, que tocou, né, essas músicas por alguns anos. Foi uma experiência incrível. Passei um tempo sem cantar e depois de ter feito o encontro de jovens com Cristo na paróquia Menino Jesus de Praga, no Saci, eu conheci o Flávio Moura, cantor católico da nossa cidade, e ele me convidou a participar também do Ministério de Música lá da paróquia. E eu voltei a cantar, né, na Santa Missa. Nessa época, eu recebi alguns convites para fazer parte de alguns grupos, né, que cantavam em casamentos. E aí começou essa caminhada, né, em cantar em casamentos. Canto até hoje, né, sempre que tem uma oportunidade. Mesmo assim, venha Ele ouvir e me renda em louvor com mantos e com paz. Nayana, você teve a oportunidade de participar da confraria de músicos católicos do cantor Diego Fernandes. Me conta como foi essa experiência. Foi uma oportunidade de conhecer mais sobre composições, né? Ele falava bastante de como se inspirar, né? Onde buscar referências para compor músicas católicas. Falava da importância, né, dessa missão, de como nós podemos evangelizar através da música católica. Assim, ele lançou, né, um desafio de composição. Nós fizemos duplas e também teve um desafio individual, onde nós compomos música. Eu compus uma música individualmente e compus uma música em dupla. E tive também a oportunidade de ter o Diego Fernandes cantando a minha composição, que é a música O Perfume da Aurora. E já tive a oportunidade de cantar essa música na paróquia de Santa Teresinha, no Dirceu, com convidada do Padre Adão. Explica para aqueles que nos acompanham agora o que é essa confraria de músicos católicos do cantor Diego Fernandes. O que é que essa confraria de cantores representa? Uma confraria é um grupo de amigos, todos com o mesmo propósito. Nós tínhamos cantores católicos do Brasil inteiro, de várias cidades, né, que partilhavam a sua experiência, né, como profissionais da música católica, compartilhavam a sua vivência espiritual. Foi, assim, engrandecedor conhecer o testemunho de cada um deles, partilhar com eles essa missão. É levantar a bandeira da música católica. Hoje, além de servir na sua comunidade, você também canta, né, como bem falou, em alguns casamentos. Como é para você a experiência de celebrar o amor através da música? Então é gratificante, né, testemunhar o amor dos casais, saber que eu fiz parte desse momento. É uma oportunidade também, sempre, de levar a palavra de Deus através da música. A forma como a gente canta, né, é transmitir uma mensagem de Deus para aqueles casais. No momento em que nós cantamos o salmo, no salmo do amor, nós cantamos olhando nos olhos, né, do noivo e da noiva, para que eles sintam o que é que aquela letra está falando, que é justamente esse amor que os une e que tem Jesus ali, né, entre eles. Então é poder participar desse momento, fazer parte do amor dos casais. Nayana, e qual a importância da música para a tua caminhada, para a tua vida na fé cristã? É ser instrumento de Deus. O canto é o meu instrumento de evangelização. Através da música, eu quero passar a mensagem de Deus, né? As músicas católicas, elas devem ter em sua essência a palavra de Deus. Elas
A composição, ela deve estar baseada na palavra de Deus. E eu quero ser esse instrumento que leva essa mensagem com a beleza da melodia, né, com o timbre que Deus me deu, né, a minha voz, mas é essencialmente ser instrumento de Deus, que o meu canto seja como Deus vai tocar essas pessoas. Adorando Ele vem, já não se calam e proclamam sem cessar, Hosana. Nayana, eu gostaria então de agradecer a sua participação aqui no programa Em Tuas Mãos mais uma vez. Muito obrigada por dar esse testemunho, né, de fé, de evangelização, através do seu dom, né, da música. Eu que agradeço a participação e gostaria de partilhar com vocês, né, um testemunho de fé que eu vivi nesse Carmelo. O padre Wellstone, que celebrou o meu casamento e que na época era capelão deste Carmelo, numa homilia de Natal, ele deu seu testemunho de oração, que se colocou na cena do presépio, na cena ali do nascimento de Jesus. E ele se imaginava colocando o menino Jesus no colo, embalando o menino Jesus. Isso marcou a minha vida. E a música que eu quero cantar para vocês é uma forma de também se imaginar nessa cena, colocar o menino Jesus no colo e falar para ele tudo o que diz essa música, que é uma oração do Padre Pio, uma melodia belíssima, e é um convite a fazer esse momento de oração, de meditação, se colocar na cena do nascimento de Cristo, imaginar a Nossa Senhora colocando o menino Jesus no seu colo e você ali, enquanto embala o menino Jesus, fala isso para ele, com uma declaração de amor. Os reis magos levaram presentes, e o presente melhor que nós podemos dar ao menino Jesus é a entrega, né, de nós mesmos, né? Nossa entrega de fé, nosso abandono, a nossa confiança. E é com esse amor pelo canto, pela música religiosa e pela missão de servir a Deus que a artista Nayana Viana leva a todos que a escutam a palavra do Senhor, cumprindo assim sua missão na terra, que é evangelizar através do seu dom. Para que eu ouça a tua Tu és minha luz, cintilando nas trevas. Fica, Senhor, para me dar a conhecer Tua vontade. E o programa Em Tuas Mãos especial de Natal vai ficando por aqui. Que Jesus possa fazer do seu coração uma manjedoura e transforme a sua vida com o seu amor. A você eu desejo um abençoado e um feliz Natal.